mug. Olha! O que é isso? Você tá, tipo assim... Grávida? Ah, é. Pois é, né? Nem dá pra reparar. Passa batido. Coisinha pouca. Principalmente se você ficar de frente e a gente também não ficar olhando direto. Eu queria o tempo parar. De novo lhe fazer ninar. Crescer e mudar. Não dá pra evitar. Gibis, violão, espalhados por todo lugar. Um dia a poeira eu irei tirar no silêncio de não encontrar. Vou guardá-lo em estará sempre em meu coração. Quem é ela? Os dentinhos você vai trocar e roupas maiores usar. O seu caminhar vai pra longe levar, pois não posso impedir seu querer. Ela é perfeita. Os dedinhos que agarram minha mão, pois as grandes eu sei que farão. Você não é meu, é um presente de poderosa.
já disseram pra você que você parece uma top model. Galerinha mais bonitinha! As crianças ocupam lugar muito especial no coração do pai, pois elas refletem pureza real. Ela tem o riso mais lindo. Ainda bem, né? Pois ele quem me fez. Olá! Vocês são a minha família? Nascer.